Boa tarde, meu nome é Leandro Cândido, sou escultor e artista plástico natural daqui de São Lourenço. Eu estou esculpindo a imagem da Inha Chica. Ela é um projeto que a gente está realizando aqui na cidade, até porque ela foi tombada pelo patrimônio histórico da nossa cidade também, tá? E ela vai ser colocada assim que eu terminar, já estou na fase final de acabamento, como vocês podem ver em primeira mão, né? E vai ser muito legal, porque todo dia 1º de maio é o dia dela. E tradicionalmente nós temos uma peregrinação entre São Lourenço e Baipendi. Então, nós pensamos em criar um marco de partida desta caminhada, né? Então, ficou decidido que nós criaríamos uma imagem da Inha Chica e ela vai ser posicionada justamente na Praça Brasil, onde as pessoas possam se encontrar, né, ali e dar início à sua caminhada rumo à cidade de Baipendi, né? Futuramente a gente tem um projeto maior, como vocês sabem, a história da Inha Chica, ela é cheia de virtudes. E ao longo do caminho dela, nós queremos também criar esculturas identificando cada virtude dela, né? Então é um projeto muito bonito, ela já está sendo finalmente idealizada. Logo, logo a gente vai ter o prazer de poder fazer uma apresentação da entrega dela oficialmente, né? E tá aí, pra gente justamente dar um start nesse roteiro turístico religioso que é importante, porque é a primeira santa aqui da nossa região a ser canonizada, então ela tem uma representação maravilhosa, né? Eu agradeço a atenção de vocês e um grande abraço, e até o próximo 1º de maio nós já teremos a Inha Chica.